gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer um vídeo super legal aqui para o canal, que é testando receitas do TikTok. Então vamos pro vídeo. Don't know what you're saying. You're flying higher than a plane and you're not complaining. Então, gente, a primeira receita que a gente vai tentar fazer vai ser essa daqui que vai estar passando na tela pra vocês. Milkshake igual do McDonald's e do Bob's em casa, sem sorvete? Vamos aprender. Pega aí leite congelado. Tô usando esses que eu congelei em forminha de gelo mesmo, mas vocês podem colocar em um potinho. Leite em pó se você tiver, um pouquinho de leite normal. Coloca então um pouquinho do leite em pó. E aproveita e já me segue aqui, @MaluRagonha. Coloca chocolate, um pouquinho de leite, bate isso tudo e tcharam. Olha a consistência desse milkshake. Lembrando que você pode colocar Nutella, Oreo, ovo maltine, o que você quiser pra ficar do jeitinho que você gosta. Um copo bonitão, granulado pra enfeitar, canudo que não seja de plástico e tá pronto. Então, gente, agora vamos tentar fazer a receita. Ainda vai precisar de leite congelado. Vai estar aparecendo no vídeo aí que eu fiz esse leite congelado ontem. Eu coloquei nos cubinhos de gelo. E ficou assim. Aí nós vamos colocar aqui. Também vamos precisar de 3 colheres de achocolatado, 3 colheres de leite em pó e um pouquinho de leite líquido. E agora nós vamos bater tudo aqui no liquidificador. Gente, olha como é que fica a textura do nosso milkshake. E, gente, agora nós vamos precisar de um copo. Também vamos precisar de brigadeiro e granulado. Agora nós vamos pegar aqui, ó, o brigadeiro e vamos colocar aqui no copo. Gente, eu coloquei aqui por dentro do copo, nosso milkshake, e eu vou colocar por fora também, assim, ó, por fora. Gente, assim ficou o nosso copo por fora e eu vou colocar o granulado nele agora. Assim ficou o nosso copo, olha, ficou muito bonito por fora, assim, todo recheado de chocolate. E agora nós vamos colocar o milkshake. Gente, olha como é que ficou o nosso milkshake. Por fora tá bonito. Agora vamos provar e ver se ficou bom, né? Ó. Olha que delícia ficou. Ficou muito bom, gente. Façam em casa, vocês vão amar. Então, gente, agora nós vamos para a segunda receita que vai estar aparecendo no vídeo que vai estar a seguir. Então, gente, agora nós vamos para a receita do nosso bolo de Oreo de caneca. Nós vamos precisar de 4 bolachas Oreo, 1/4 de leite. Agora nós vamos misturar. Gente, depois de ter misturado bem, agora nós vamos colocar 1 colher de sopa de açúcar.
1 colher de sopa de farinha de trigo, 1 colher pequena de fermento em pó. Depois de a gente ter colocado todos os ingredientes, nós vamos misturar novamente. Depois de misturarmos bem, agora eu vou colocar um óleo no fundo do nosso bolo. E levar ao micro-ondas por 1 minuto. E, gente, agora eu vou chamar minha irmã Isabela pra ela vir provar comigo esse bolo de óleo de caneca. Vem, Bela! Fala oi pro canal. Oi. Agora a gente vai provar. Vamos chegar mais perto da câmera e vamos provar. Vai, Bela, você primeiro. E eu vou pegar também. Vou esfriar, gente, porque tá quente. Vamos provar, Bela, juntas. 1, 2, 3 e... Ficou muito bom, gente. Façam em casa. Faça em casa, gente, vamos lá. E é muito prático, é muito rápido. E, gente, agora nós vamos para a última receita. Vamos lá. E, gente, agora nós vamos para a última receita, que vai ser essa daí que vai estar passando na tela para vocês. 1 xícara de farinha de trigo, meia de açúcar, água aos poucos. Vai mexendo e colocando mais água. Quando chegar nessa consistência, tá bom. Pode pôr pra fritar. E passa no açúcar e na canela. Ficou os nossos bolinhos de chuva. Olha como é que ficou. O formato não ficou tão bonito, não muito certo essa receita, mas até que ficou gostoso, gente. Então, gente, esse foi o vídeo testando receita do TikTok. Já vai deixando seu like, comentando bastante, que em breve eu vou trazer a parte 2. E esse foi o vídeo. Tchau!